Aqui quem fala é o Educoff e galera, eu tô aqui com o João e com o Portuga para fazer uma escadona onde só vamos ter Lucky Blocks do azar. Será que vai dar ruim? Será que vai dar bom? Eu não sei, a gente só vai saber depois das regras. As regras são simples: cada participante tem como objetivo quebrar todas as Lucky Blocks. Feito isso, é só chegar no final da escadona e o ganhador vai poder ativar o hit e fazer o que bem entender. Eu não sei pular. Tá complicando. Por, por isso a gente rouba. Não rouba. Usa um detalhe técnico ali. Improvisa, né, João? Só que. Exatamente. Só que tem outro detalhe técnico que você não, você não prestou atenção, ó. Que é só aqui, que ó. isso aí é perca de tempo, Edu. Isso aí é perca de tempo. Por quê? Porque é mais fácil você colocar um bloco ali. Ai, Meu Deus do céu. Eu caí já, tô, tô, eu tô entendendo, tô entendendo. O milagre, hoje o português tá quietinho, mano. Tá mano, chorando, é o quê? Eu vou ser zica, eu vou passar no, não, no parkour não. mesmo. V vamos fazer uma trégua hoje, porque a, a lucky block é toda de azar e eu tô vendo que isso aqui vai ser difícil. Ó, oh, até que não veio tão ruim aqui pra mim? Ó, oh, moleque, cara. espera ah, você explodir. Ah, explodi. parei, parei, parei de viver, sério. Moleque, eu fiz parkour, não acredito. Você fez parkour? Eu fiz. Como? Eu fiz, moleque. Você não sabe fazer que você Olha lá, lá, lá. Fica, fica vendo, fica vendo, fica vendo, fica vendo. <laughs> o, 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 guest, o guest tá indo aí pra você. <laughs> Eu vou passar com ele mesmo. Ah, não, ferrou. Ferrou. Não, é engraçado que não veio nenhuma, nenhuma com alguma coisa boa até agora. É, porque tá tudo de azar. Eu acho que é por isso, né, João? Não, mas esse é, te... é 80%. Ainda tem aquele 20%. Aquele 20% Ó, aquele... é vagabundo. Aquele, é, aquele 20% é vagabundo, João. Não vai vir não. veio uma espada de Dima pra... ah, Agora veio TNT. Ai, meu Deus, só vem? Eu vou abraçar essas dinâmicas. A gente não precisa nem se matar hoje. Escadão não, não precisa fazer nada. É, eu tô vendo isso. Olha isso. O João pode ser, tipo, carinhoso hoje. O que, que você acha, João, de ser carinhoso hoje? Não, se. É, eu já tô sendo, não tô fazendo nada. Oh, se tá, bem tá, tá, que. Tá, o... peraí. Pera, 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 pera. vamos, vamos exemplificar o negócio. O que, que é carinhoso para você, Portuga? É ele não ser chato, ele parar de colocar Lucky Block na escada dos outros e, e parar de ficar não. falando que não é adotado. Não, eu quero não. saber onde tá o carinhoso nisso. Ah, depois ele dá um abraço em mim quando terminar a escadona. Tá, não, você não, quer não, que ele te, te aceite como irmão? É mais ou menos isso? Sim, isso. Né? isso. Ah, não, entendi. não tem como não, Portuga. Entendi, entendi. Ah, mano, eu só caio, velho. Oh, eu só caio. Eu só caio, Ô, oh, o Portuga tá me atirando, Edu. Depois ele fala, ai, que você é carinhoso. Olha ele me atirando. É o guest Eu posso derrubar esse. ele agora. É o Guest. Né? Não, não, era ele, era ele, era ele. Nossa, olhei Portuga, pra ele. você é traído, hein? Portugal, Portuga, você merece agora, sério mesmo. Você merece agora. Eu mereço o quê? Um abraço? Não, um Nossa, tá bom. Não, eu não vou descontar nada em ninguém, tá? A escadona vai me dar sorte, não vou precisar ficar derrubando o outro. O eu amiguinho. acho que não vai existir escadona da sorte hoje não, hein, João? Eu só acho isso. Minha escadona já tá o um puro buraco ali, ó. A minha também, relaxa, fica tranquilo. Ah, mano, eu só morro, velho. Mano, tem um guest pulando, um, quer dizer, um Magma Cub pulando aqui, velho. o Gast não pula, ele voou, já ia falar isso aí, né? É, eu errei, foi mal. A TNT ali. Ainda bem que não pegou em mim. Poderia pegar. Olha ah lá, olha ah lá. Olha ah lá, zumbizão. Zumbizão. Mata zumbi. Até agora, não sei se veio alguma coisa boa para mim. Para mim, veio uma espada. Aquele 20% vagabundo não tá funcionando, não. O que, que vem agora? Ah, TNT. Só vem TNT? Mano, Só... que merda. Deixa de dia, pelo amor de Deus, gente. Sério. Uma das Just... coisas que pode utilizar o arco. Às vezes, o arco vem em sorte. É, às vezes... Não, não. o arco também não vai vir sorte. Eu já é, vai se faz um caminho Olha lá eu... em cima. Olha o milagre, velho. E uma espada, picareta. Você vai me atirar. Eu não vou atirar ninguém hoje, eu vou até jogar meu fora. Vai mesmo? É um milagre. Boa. Eu não. Eu não vou fazer nada. Não vou... Eu não, não pode me atirar, eu não vou fazer nada hoje. Eu simplesmente aceitei. Eu não tenho mais escada, simplesmente isso. Eu não tenho mais escada. Mano, quem que foi a <laughs> ideia de Jirico de colocar só azar na escadona? Foi minha, por quê? Então. Meu, só podia ser. Até é igual dessas coisas difíceis. Gosto não... de hardcore mesmo. Mano, eu sou pro em coisas hardcore. Ah, tô vendo. Ah, veio minério! Que como gente? assim? Que brincadeira, gente. Eu não gosto de coisas hardcore. De Por favor, devolvo o do Bloco da sorte. Devolve mesmo, tô precisando. Eu já não tenho, eu já não tenho sorte. Aqui mais, pra mim, tem algumas que tá vindo boa. E... Ou não, né? Ah, mano, eu fiz o um caminho inteirinho. Não tem como eu voltar, sério. Não tem como, eu não tenho mais caminho. Que, que caminho? Eu não tenho mais caminho, eu não, simplesmente isso, eu não tenho mais caminho. Ah não, eu não tenho mais caminho. Explodiu tudo. Eu não tenho como passar. Gente, ferrou. Ferrou. Vamos fazer uma votação? O quê? Eu dou give em 64 blocos pra cada um. É, melhor, melhor, melhor. É, dá bloco, dá bloco, dá bloco. Melhor, porque senão ela não, não vai conseguir passar, não. Vai, dá give, João. Dá give. Pelo amor de Deus. Senão a gente não vai conseguir passar, sério. Bloco, seu lindo, entra na minha vida, entra na minha entra, casa. Entra aqui na minha mão, bloco. Entra na minha mão. Mano, olha que regaço. Tem água, tem... Oh. O Edu não tem. Escadona tem. Eu não tenho, eu não tenho. Sem bloco eu não consigo. Simplesmente assim. Give, oh, João, por favor. Eu tô. Calma! Nossa, que eu... lerdeza. Nossa, nem pra isso serve, João. Sério? Não, não Ah, é porque... ferrou! Ferrou! Eu vou o arco lan, e... Vai ser lá, eu... vai ser lá. Não, não, não. Lan explode. Não, joga. Não joga aqui, não. Sai. Uh, que delícia! Ah, não. Ô, oh... <laughs> oh, velho. Ferrou aqui a situação. O cara meteu fogo no Pronto, Edu. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Se bem que isso aqui explode também, tinha que ser bedrock o negócio. Nossa, sei também já tá querendo demais, né? Obsídio, pelo menos, né? Nossa senhora! O quê? Ué, 64 pedrinhas ali, se faltar mais, depois nós é pega. É não... humildade primeiro. Eu quero na ver humildade. Final, eu quero ver no final, que a gente vai na correria ah, pra ver quem isso. vai ganhar. Uhum. Quem que vai pegar da Give na humildade? Eu não, tô... esse, ma esse, ma esse mapa é menor. Só porque ah, é do azar, entendeu? Ferrou, ferrou, ferrou! Eu não consigo passar, só tem TNT no negócio. Olha, meu, veio um baú com um monte de item. Aí, ó, aí. Eu tô achando que isso aí tá meio estranho. Aí, aí, agora o negócio cai. Meio estranho, Portugal. Olha a minha escadona toda ferrada. Ah, velho, eu não tenho mais escadona. O <laughs> cara não tem mais escadona, velho, que engraçado. Eu não tenho mais escadona, o escadona acabou pra mim. Mas, mas o que você fez pra fazer aquele buraco lá? Não, você é. O a... que, que eu fiz? Aí veio aquela lucky Block gigante enorme. Olha lá, ó, tudo explode, meu. Eu fiz o caminho, na na boa, que na humilde. Explodiu. O meu tá firme aqui ainda. É normal. Eu já tô destino de viver. Ah, não precisa disso aqui, não. Meu Deus do céu, ah, só vem Bob nesse negócio. Opa, ah, eu vou até correr, já aceitei que o negócio vai explodir tudo ali. É, era é, um, previsto é, um, é, um, é um milagre? O quê? Eu abri umas 10 Lucky Blocks até agora. Eu, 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 eu tô é achando que. Tá bom, eu não vou atirar, Edu. Eu não vou atirar. Eu Hoje eu não vou atirar em ninguém. Uma flecha. Vai ser em nada do meu arco. Você vai ser bonzinho, então? Vou ser bonzinho. E aí, português, beleza? Ô Edu, sai daí, velho. Portuga explodiu? Mano, você, re... oh, regaçou ô, você regaçou o meu caminho. Mano, você não, você não já tá suficiente bom ter regaçado o seu, tem que regaçar o meu também? É lógico. Vem lá em mão agora, ferrou, tchau. Ô oh, Edu, sai daí, velho. Você tá campeirando. Morri. Glória. Agora você morreu também. Ah, velho. Ah, velho. Ô, oh, é toda hora TNT. Não, não, é, não é de Deus esse negócio. Sério? Não p é de eu Deus. Poderia ter sido 100%, aí seria mais divertido. 100% é todo mundo ia morrer, só morrer. Quantos porcento tem aqui? 80%, e 80 aquele... só de azar? Sim, aquele... e, e aquele azar. 20% vagabundo. Ah, Eu assim... falei, era melhor ter colocado 100%. Portugal, você declarou guerra agora comigo, tá? Por quê? Porque você me matou, você não fez nada pra você. Você, te... você me matou lá embaixo, você regaçou. Ô, ô filhão, você não tinha visto no chat? Eu morri. Quando você morre, você vai para outra vida, entendeu? Já não conta mais aquela vida. Ah, entendi. Nossa, Edu, do... essa lava aí é obra de arco, hein? Eu não deixava. É. Eu matava esse portuga. Ó, oh, eu vou tô gastando todos meus blocos pra pegar essa pasta bosta. Porque, uh, matar eu não, a eu Lucky Block já me matou pra você matar. Eu, eu só gastei dois blocos. Como é possível? Agora eu morro. É, porque você não veio as armas pra destruir Lucky Block, que a escadona aqui. Não, não miss... o meu só vem TNT, não veio aquela gigante. A minha escadona foi totalmente destruída. Ah, Bob. Não, Bob. Sério, Bob. Bob. Sou amigo. Ah. Eu tô perdendo maior tempo aqui, velho. Eu tô perdendo tempo. Eu não, tô, eu, não tenho, eu não tenho mais escadona. Olha lá a lava que você fez, tá descendo pela minha escada toda, tá arregaçando tudo. Ah, quem jogou que lava na minha aqui também? <laughs> ah, depois eu que sou safado. Oh, obrigado, você tirou a água. Valeu. Ué, hum. água é bom? O quê? TNT, fi? O que que é isso? Sai! Sa Meu Jesus amado! Eu disse que era guerra? Não, olha minha escadona, tá cheio de lava. A lava tá caindo ainda, eu não tô aguentando mais. Espera. Ai! Eu tô escondidinho aqui. Tá dando bloco. certo. Ai, consegui. Tá fazendo o que, Portuga? Não, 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 tô escondidinho TNT, aqui. TNT, meu Deus do céu, chega de morrer! Dá um tempo! Bob, por favor, fica com o João ali. E aí, Portuga, firmeza? Não. Nossa. Vai, pro O cara só manda bicho pra cá, velho, pelo amor de Deus. Ah, João, então você quer brigar, então? O quê? Eu não tô fazendo nada. Demorou, demorou. Eu não fiz nada. Ah, foi o Bob. <laughs> foi o Bob. Eu jo eu joguei meu arco fora. Eu falei para você. Eu joguei meu arco fora. Eu não tô com arco. Ah, então você quer trégua hoje? É, já dei trégua desde o começo. Já sei que não vai dar certo aqui. Desistiu o de jogo de viver. Não, só só aceitei que eu sou mais azarado. Só isso. É um milagre divino do João. O okay. que? Milagre divino pra... por quê? Quem é chato é, é, é você. Eu entendi agora, Edu. Valeu. O quê? Você jogou um negócio em mim ali. Que... Que... Mano, você morreu pra magia, velho. Mas não, você não tacou com o arco? Acho que não, você acha que tá loucado. Ah, olha só que safado. Eu sei olha o tom de voz dele. Mano, eu não minto. Você tá dando uma de loucão aí. Hã? Você tá dando tá uma cham... de o Edu, ele tá te chamando de mentiroso na né? cara dura. É, tô vendo isso aí. Eu tô vendo. Tô vendo. Eu... Deus castiga, eu... tá Portuga? Eu tô vendo. É, Portuga. Nossa, ainda conf. Nossa senhora, isso é que é amigo, hein, Edu? Ele Cês falou pes... que não é meu amigo? Não, é, é... não, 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 não. pera aí, Portugal. O João falou que não ia atirar em ninguém, que ele tava na paz hoje, mas fazer casinha, ficar jogando um, um contra o outro, ele quer, né? É pior que não dar tô... flechada nos outros. Prefiro é, que você não... me... me mate do que você ficar fazendo casinha. Ai, Prefiro. que draminha. Ué? Eu tô falando a verdade, na verdade. Que Ah, Meu Deus que Quem... tá do pra mim, velho. Você ah, como dentro? assim? Eu atirei no zumbi, o zumbi virou creeper. Não, é <laughs> oh, como assim? Ah, não, vi a Zuba. Eu não sabia um negócio que fazia no Minecraft, sabe quando você pega um Lucky Villager? Hum. Se Lucky... cai um raio nele ele ele vira do, do mal. Ele vira bruxa. Hum? Sim, mas acontece também daí com o Creeper. Se cai um raio no Creeper, ele vira Creeper Challenge, né? Que é aquele Creeper brilhante. Só que eu atirei no zumbi, ele virou Creeper Challenge. Como assim? <laughs> você deve ter dado um raio nele. Não, mas o, raio, o zumbi não vira, Creeper. Entenda isso, não é da lei da física. É metamorfose agora, tá todo mundo transformando. Ah, não, tá cheio de bicho no meu spawn. Ferrou, ferrou, ferrou. Não, não tá pior que o meu, sério. Pronto. Não tá pior. Matei tudo. Gente, a vida de vocês tá boa comparado com a minha. Ai! Por quê? Hum? Por quê? Mano, tá cheio de bicho aqui também, velho. Tô conseguindo fugir, gente. Pelo menos isso. Ourinho, a ourinho, minha... me dá sorte, sério. CNT de novo. Jesus amado! Mano, tem 50 mil bobs. Ferrou. TNT, sai fora. Mano, nem eu fugindo da TNT ela me mata. Hã? Nem eu fugindo da TNT ela, ela me mata do mesmo jeito. <laughs> eu não tudo, ele sabe falar. Eu tentei não, fugir da... eu, Ó, eu, eu quebrei o lucky block, aí veio TNT. Eu tentei fugir mesmo assim ela me matou. Eu, eu tava eu longe. vou te ajudar a falar, Portuga. Quando você for falar isso, fala assim, nem eu fugindo da TNT eu consigo ficar vivo. Era, cê, era só você usar essa frase. Já ah, teria resolvido. Ah, obrigado. Te amo, Eduardinho, seu lindo. Não, não. Não não o rolê, não. Sério. Por quê? Não, eu tava tendo tão legal com você aqui tentando te ensinar. <laughs> eu, tava, aqui. eu tava agradecendo. Ai, meu Deus. Ah, veio um negócio bom. O quê? Não pode falar, que, neg... é... Não pode falar que é umas pessoas em vão. Um negócio que quebrou todas minhas Lucky Blocks. Hã? Oi? É, veio um negócio de slime que quebrou todas minhas Lucky Blocks que tava aqui em cima. Não, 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 não. Sai, bicho. Sai. Boa. Agora Ai, eu... só preciso responder a pergunta. Que pergunta? Quantas ferras são precisas? Calma aí, deixa eu pensar. Não, deixa eu fazer... não pensa. Não. Não. Eu preciso desenhar uma crafting table aqui. Não, ou, não. Ou, ou, João, é, João. Responde, 50, responde. 80, 90, 50, 80, 90, 40, ô, Portuga. Você um, tem por que responder. Aqui é 8. Vamos, vamos, vamos é. atirar nele, Verdur, pra ele não ganhar, porque ele vai ganhar, aí, ganhar. Deixa, deixa eu ver a resposta. Ele, ele tá tentando. Descobri, esse aqui. É esse aqui. Ai, que moleque, velho. Já era. Não. Sai! Ele vai tentar nós agora por Morre! Morre! Mor não, morreu. ainda não acabou. Ainda tem mais outros que a dona. Ah, meu Jesus amado. Ô, Edu, não dá flechada. É no João. Edu. Eu tô morto. Relaxa, relaxa. Eu tô eu morrendo morto. afogado aqui. Edu, Poxa, é bem tranquilo. Edu, né? para. Oh, que tonzinho de dó. Não, Edu, para. Como se eu fosse. atender o pedido dele, né? É, eu Daqui pe... a pouco ele. Por favor. Edu, por favor. Para, Edu. Eu nunca te pedi nada. É. Meu é. coração dói. Meus par... olhos ardem. Como assim? Que o que aconteceu? O que aconteceu? Eu tô cheio de take no meu negócio. Isso aí é o ar, é uma aranha. O é Portuga. <laughs> foi você, <laughs> Porto é, né, é Portuga? O quê? Okay. Seu bosta! Você tá ferrado agora. Por quê? Você tá ferrado agora. Não, você apelou agora. Você acabou o... com o meu negócio. Eu tava passando aqui bem de boa. Beleza, tranquilo. Tranquilo. Ué, oh, foi a teia, foi uma aranha que passou por ali, velho. Né? Ah, tá. deve ter passado uma aranha. Lógico. Aranha você... passa por todo lugar. Essa, ó, eu falo, do repito novamente, é essa pessoa que você coloca na sua casa. Infelizmente, tá, tá, a vida tá justo, tá difícil. Ué, você, só porque você quer. A pra... tá complicado, preciso dividir o lugar. Só porque ele quer vir pra cá também? Ih, o que aconteceu? Eu Morri. Tem então, um Bob! Não precisa nem fazer isso! Muito Calma, será, que, será que eu fizer isso aqui, inteligente? É... É... Nossa! Ai! Morreu. Eu não vou nem abrir esse negócio, que vai vir TNT. Depois eu abro. Ah, mano! Putz, merda! Minha... Nossa, nossa, que louco, já que você deixa Sério? Eu até aceitei já a minha vida já. Não, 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 não. Não tem como jogar esse negócio de azar. Sério? Pare de me atirar, menino. Pare de ser chato. Para de me atirar, não, tá bem, né? Português ele tá na família. Na família é, portuguesa. Eu, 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 eu tô imitando nordestino. Não, nordestino não fala assim, não. Fale. Nordestino fala até certo, comparado com você. É verdade. Oxente. Ai, zoando o nordestino você ah, tem não, nem não, vergonha. não, tô, na cara. não tô, não, tô, não, tô, não tô zoando. Só tô falando como é que eles falam. Nossa, véi! Descobriu um negócio aqui. Hum, o que você descobriu? Fala pra mim. Vai fala. ferrar com o rolê aqui. Não vale Lucky Block? Hã? Não vale Lucky Block. Não, não tô falando em Lucky Block. Eu tô deixando você meu era arco. era de Lucky Block, tá? Lembra disso. Hein? Sim, sim, eu tô deixando meu arco com sorte. Mas veio batata no negócio que eu pensei que não ia vir. Oi, que louco, meu arco tá com sorte. Boa sorte abrindo esse aí, tá, Edu? Vai vir uma explosão bem grande, ó. Não veio. Não veio, só que eu tava preso dentro do negócio e não morri. Mas você vai morrer afogado. Quem disse? Você tem enderpeel? Eu posso morrer de lava. Assim, ó. Bem vida louca você, eu vou embora. Vou grudar o Vamos lá, tirei essa Ah não, não veio o poço. Eu vou jogar isso aqui, eu vou correr muito longe. Não hum. vai adiantar, não vai adiantar, o poço vai explodir você. Não, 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 não. não. Eu falei que eu falei, o poço sempre não, não engana. Oi, oh, gente, eu tô com um arco com 100% de sorte. Legal, você aí... vai pegar e matar a gente com sorte. Olha ah lá, lá! Ai, que louco! agora... Não, eu... É que não vem azar daí, Edu, só vem coisa boa pra matar a gente. É, não, não entendi. Olha ah lá, ele me, ele me jogou pra sua escadona agora. Ai, que louco, mano. Tô vendo a sorte sua, como que tá? É, mesmo. eu nunca tenho sorte. Nem se eu colocar sorte no arco, eu não tenho. Ah, fazendo um drama de novo. Ah, ninguém, Mas... me... ah ninguém, ninguém gosta de mim. Pô, ninguém merece drama de Portugal, sabe? Minha vida é uma droga. Tô brincando. O que, que é isso? Tá escrito aqui. O ah, que sucesso é preciso para fazer um, um foire e espadas? Mano, acho que é. É 12. Hum, 26 é. Ô! Oh, é 12. Você falou que não ia matar. Eu só dei um empurrãozinho. Eu tava vendo no Google. <laughs> Nossa, que safado. Você... Nossa, beleza, João. Eu, eu falei que eu não ia usar meu arco. Tá tranquilo? Ô, Oi. Paz, só eu e você, você e o João? Paz, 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 paz. Demorou então. Sou um cara da paz, vou só matar outro, tá o João. vendo, né, João? Uhum. Beleza. Se, se ele atirar uma flecha. Não, no posso João. Posso dar clear nele? Posso dar Não, clear aí, Não, peraí, peraí, peraí. Não! Ux. No João, não pode, no João não pode atirar? Ou o não pode atirar em você? Não, relaxa. Por... Vou matar João agora. Ah, então pode atirar no João? Então vem cá, João. Não, relaxa, sim. relaxa. Eu não vou usar meu arco. Tô bem tranquilo. Vou terminar a minha escadona, porque quem persiste logo alcança, entendeu? É assim que eu pego minha filosofia de vida. Tá, quantos, ó, quantos, quantos são? Pra fazer uma armadura... Ah, tem aqui, ó, gente. 1, 2, 3, 4, 5... contando. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13... 14, 15, 6, 18. Ele vai errar. Ah, vai não. errar. Vai errar mesmo. Vai errar, Eduzinho. Deixa eu ver. Errou. Hum. Muito obrigado, gente. Ah, mano, bugou meu spawn! Bugou o meu negócio! Não tem como eu ficar vivo mais. Eu vou ter que dar game watch pra tirar esse negócio, depois eu mato. Aqui, ó. Bugou, porque o obsidian vem em cima aqui, ó. Ah, não! Veio o mesmo negócio que o Edu <laughs> Ah, eu não tenho sorte. Ó oh, meu tio, eu tô te imitando, tá? Não, não tem graça. Tá, Pera vou matar agora, tá gente? Eu como o é um negócio. Eu... Agora sim, agora sim eu tenho, eu tenho a chance de ganhar esse negócio. Por quê? Du... ganhar? Não. Eu errei. Porque eu já sei a resposta o mas, mas como, peraí, eu não, eu não vi Onde tá o número pra dizer a resposta? Você tem que clicar na Professor plate? Ai, é que burro Ah, não sabia Ai, pensei, que, burro. pensei que ia ter uma plaquinha ali falando Ai, Ah, e você pega e aperta o botão, sem descobrir Ah, achei que tipo o botão ia aparecer Ai, Ai que burro senhora. Aí você ia ser ele Não, para, para, assim você me magoa Ai, que ah. burro Ah, oh, portuga Você o que eu tenho a dar de você? Ô, João, você, tá sendo, você não. tá sendo um babaca fazendo isso, sério mesmo por quê? Você tá sendo um babaca fazendo isso. Eu, eu, tô, que... eu tô fazendo draminha dele, tô entrando. Ah, eu Game morto sem querer, foi mal. Eu... Nossa, Nossa, que safado tudo. Aham. Uh -huh. Vai ter que se matar, Edu. Não, vocês não atiraram em mim? Não, é justiça. Não, vocês não tirar em mim, é eu só vi o Lakebox sem querer aqui, ó. 5? Nem ah, Coloca hum. de volta. Nem a porta. Eu coloquei de volta. 24, acho que é esse número aqui. <laughs> vai lá, Portuga. <laughs> pera aí, Portuga. Peraí, então esse aqui. Não, pelo menos eu sou, eu sou, eu sou ah, Burro. Ah, moleque, era 26, eu sabia sabia nada, você chutou. Não, não chutei, não. Chutou mesmo, chutou mesmo. Eu sempre conto antes Aham. de fazer um full iron. Então por que você foi direto ali? Você, você era só o full iron? A resposta? Espada também, né, ô. O... Hum. Zé Ruela. Hum. Zé Ruela? Aham, uhum, eu joguei água no teu escadão aí né, pra te ajudar. Valeu. Muito obrigado. E eu joguei umas flechas também. Muito obrigado. De nada. Pode contar sempre comigo, se você precisar. Oh, você podia se matar assim, tá ligado? Você podia se matar assim. Eu não vou nem matar o Portuga. eu sei que se eu deixar ele vivo, ele vai morrer mesmo. Então... Nossa, Portuga falou que você é inútil. Então... Ah, eu ultim, ultimamente tô assim mesmo, ó. Veio até um bob aqui, não precisa ultimamente, nem Ultimamente fazer... não, você sempre foi assim, né, Portuga? Não, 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 para, para. Ai, coelho. coelho! Coelho! Ferrou! Coelho. Não, mano, não dá, não dá, esse de azar não dá, velho! Pronto, agora eu estou bem equipado. Vou até quebrar minha mesa de trabalho, pra ninguém usufruir dela. Ah, mano, minha vida. Pronto. Agora eu tô bem forte. Nossa, que legal. Parabéns pra você, João. Muito obrigado. Ai, é, tô coçando, é, tá coçando seu... meu braço. Tá coçando Co... meu braço, tô Coça pra... ele aí, coça ele aí, pode coçar. Não tá dando, gente. Você quer que eu coça ele pra você? Vem aqui. Espera um pouquinho então. Deixa eu terminar esse cadona. <laughs> Coitado, João. Boca... Você não vai conseguir, Portuga. Coitado não, muito. meu objetivo hoje é só terminar, velho. Se eu terminar, eu vou ficar feliz. Portuga, você nunca termina esse cadona. Mano, eu tenho, eu tenho certeza que tem o pessoal torcendo pra mim aí. Ah, claro que tem, mas não quer dizer que você vai ganhar. Eu vou ganhar sim. Os últimos esse serão mesmo. os primeiros. A vida não funciona assim, não, verdade? Como não? Você só chegar em último na vida você perde o emprego. Ah, velho, de novo? Você vai estragar ah, o não, negócio. Não, não. Ah, ô, é Edu, ô, Edu, o oh, João, o oh, João. Não, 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 não. Ele falou que não e usou o arco. Eu não usei o arco? Ele usou o arco, me empurrou pra fora do mundo. Você... Ah, com a minha espada. Aham, uh -huh. tá. Agora vai ficar mentindo aí. Nossa. Portuga. Você é muito mentiroso. Sabia o que, que, que aconteceu? Você Por que o João matou você? Ele me empurrou pra fora do mundo. Ah, ah, Edu, ele chega lá no negócio de apertar o botão, ele vem igual um retardado tirando o um arco em mim, que é que eu faço? Nada, que é que eu fico só olhando? <laughs> claro, você falou que não ia usar o arco, ué. Mas eu usei espada. Você não usou espada. Oh, meu Deus, irmãos brigando. Sempre tem que ter uma, uma típica briga de irmãos, que é, que é uma babaquice, né? Irmãos brigando é uma babaquice. Você eu tô uma raiva, Portugal Mente. O irmão mais velho sempre tem razão. Ah, velho, foi mal, foi mal, foi mal, aranha. O João destruiu todo o bagulho aqui, velho. Você é foda, hein, João? Claro, tudo erro. Oi, Edu, não, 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 não. O que, é, Portuga? O que, que você quer? Por que você me derrubou? Não foi eu, não. Olha lá, ele cai sozinho, ele faz as coisas tudo errado, quer é culpar os outros. Ah, se o Portuga tá pegando raiva, não é, Portuga? Não, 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 não. O que aconteceu, aconteceu? O meu main slime me derrubou. Legal. É, ela tentou me derrubar também. Eu fui mais não, ágil mas... que ela. Mas ela na, tava na minha escadona. Corre, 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 Eu sei que eu tô, tô ligado que vai vir. Veio. Ai! Corri. Tô ficando mais esperto, tô ficando mais ligeiro. Tá conseguindo escapar dos negócios, Edu? Nossa, não tá dando muito certo não, mas eu tô tentando. Não, não escapa não, só aceita. Ô, Portuga, você podia, sei lá, tipo, morrer? Eu já morri. Morreu? Sério? Sério. Eu tô aqui no começo junto com o João. Então volta aqui, renasce pra mim te matar de novo. Tá louco? Pra quê? Ai, meu Deus. Jesus. Não é possível. Amado. Nossa, eu tô até ficando orgulhoso de mim mesmo. Passar uma escadana sem. Não é Passar possível? Um nesse, não, é possível? não é possível, gente! Parabéns, Edu. Parabéns, Edu. <laughs> Você é um cara muito querido. Muito um cara obrigado, que... gente. Muito obrigado, Palmas. Que eu gosto muito. Muito obrigado, Palmas. Não, não vou nem matar vocês, que hoje tá só. Tu Não precisa. Eu tenho, eu tenho um monte de Lucky Block aqui. Hoje tá fiestação. Vou deixar vocês dois se matarem mesmo. Olha ah, lá, o Portuga já, já conseguiu matar o Creeper dele. Já conseguiu fazer o rolê nervoso dele. O João já se, se esbugalhou aí. Quase morre. Tem uns um Lucky Blocks sobrou ali pra ele ainda. Ele vai tentar. Portuga ficou preso, então. Joãozinho, eu acho que a vitória é sua mais uma vez, garoto. E Portuga, PC, ficou pra fora. Muito obrigado, ah, Portuga. Ô, oh, você deu barra aqui, você, você roubou. Só o Portuga rouba nesse caso. Eu também. ia morrer do mesmo jeito. Não, mas tem que esperar. Todo mundo espera. Por que você não pode esperar? Tá bom, eu vou esperar eu vou esperar não, aqui. Não, não precisa é. mais, já perdeu. você é um perdedor. Você é um perdedor de bola. Não, não, pera, você deixa, deixa um Perdedor se, de bola, não vai nada. Questão de honra, deixa eu chegar no final. A honra Não, já, não, questão já, de honra. A honra já morreu pra você porque tá cheio de obsidia aqui, você não vai conseguir passar. Com esse Como negócio, assim, né? obsidia? É, eu coloquei aqui porque eu sou grimório, eu faço que eu não sei entender, você nem, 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 se é um ruim. Então, ó, muito obrigado, Português, pela, pela sua participação. Você acabou perdendo a escadona aqui mais uma vez. Então, o vídeo vai ficando por aqui. Eu espero que todos vocês tenham gostado. Quem gostou já sabe, deixa o like e eu tô indo embora. Valeu, falou e fui!